fala? Hoje nós estamos aqui deitados, descansando. Mentira, é verdade. Aperta aí embaixo. Eu sei por um lugar que aparece vermelho, né? Minha irmã não acorda, é isso? Minha irmã não guarda, é isso? Ela não quer guardar cintinho de pelúcia e não quer me dar? O seu cintinho de pelúcia é meu? E nós, dois, estamos cansados. E eu até pequena. E eu tá? Deixa eu ir, vai. Não, dá pra mim. Dá pra mim. E volta aqui. Socorro. Quebrou meus ossos. Oi. Desculpa. Vai quebrar um. O povo vai culpar. Vamos se despedir do povo. Nós estamos ao vivo. Beijinhos. Dá um tchau.